Oh, glória a Deus, mais uma live da Fé ao Meio-Dia. Todos os dias, de segunda a segunda-feira. Às vezes você entra aí na metade do dia, chega na metade do dia, foi tanta coisa ruim que aconteceu. Você fica olhando para a tua situação e dizendo, meu Deus, será que ainda tem esperança para essa situação? Será que ela ainda pode ser mudada? Será que Deus pode fazer alguma coisa ainda? Eu quero deixar um versículo da palavra de Deus hoje para a tua vida, que vai incentivar você diante deste quadro que você olha, diante desse cenário que você olha de destruição e diz, não tem mais esperança. Já vai entrando dando seu like, dando seu glória a Deus. Já vai nos comentários aí, coloca seu pedido de oração. Porque daqui a pouquinho, na autoridade do nome, na autoridade do nome do Senhor Jesus, desculpa, irmãos, na autoridade do nome do Senhor Jesus, nós vamos estar orando. E eu tenho certeza, eu tenho certeza do que Deus vai fazer na sua vida hoje, em nome de Jesus. Abra sua Bíblia comigo no livro de Jó, capítulo 14, versículo 7. Olha o que diz aqui. Porque há esperança para a árvore que se for cortada, ainda se renovará. E não cessarão os seus renovos. Aí vem. Se envelhecer na terra a sua raiz e morrer o seu tronco no pó, ao cheiro das águas. Eita Deus. Brotará e dará ramos como a planta. Talvez você olhe para um cenário de derrota. Olha para a tua situação, um cenário de destruição. Você está como Ezequiel num vale de ossos secos. Sequíssimos. Né? E você olha e diz, não tem mais jeito. Sabe, irmãos, o que contamina a gente não é o que entra, é o que sai. Sabe o que vai fazer você parar na tua caminhada? É o que você fala. É o que você diz a seu respeito. Às vezes você olha pra tua situação e diz, pra mim é o fim. Pra mim não tem mais o que fazer nessa situação. E o problema não é você pensar, o problema é você falar. Porque o inimigo de nossas almas, irmãos, ele nos ataca constantemente. Como que o diabo nos ataca, missionária? Com seus dardos inflamados, que está lá em Efésios. Dardos inflamados do maligno. Quais são os dardos inflamados do maligno? Os pensamentos que vêm. E não são pensamentos bons. São pensamentos destrutivos. Você não vai sair desse fundo do poço. Você não vai sair desse vale. Você não vai conseguir a porta. Tudo isso são dardos inflamados do diabo. Desiste de orar pro teu filho. Desiste de lutar pelo teu casamento, porque não tem mais jeito. Irmãos, há momentos que nós temos que parar e repreender esses dardos. Mas tem muitas pessoas que quando esses dardos inflamados do maligno vêm, ela passa a aceitar a situação daquilo que ela ouviu. Aí o diabo vem, lança o dardo. Não tem mais esperança pro teu casamento. Não tem mais esperança pra vida do seu filho. Aí o problema tá aí, ó. Você ouviu? Veio o dardo inflamado do maligno. Você abre a boca e diz, não tem jeito mais pro meu filho. Ó, meu filho já tá andando com má companhia. Meu filho já tá até viciado em cigarro. Meu filho já tá fazendo coisas erradas. Então pro meu filho não tem mais jeito. Que aconteceu? Você aceitou o dardo inflamado do maligno. Mas nós temos que usar o escudo da fé. Qual que é o escudo da fé? Você conhece o que é um escudo? Os policiais sempre usam. Ele é redondo, tem outros que são quadrados, mas ele é redondo. Ele segura aqui na frente aquele escudo. Tudo que vem bate no escudo e cai. Qual que é o escudo? O escudo da fé. Você precisa crer. O diabo vem com um dardo inflamado dele no teu ouvido e diz, não tem mais esperança pra tua situação. Olha, você não vai sair desse fundo do poço. Você tá com o dardo, o escudo da fé? Você olha e resiste, diz, não, Satanás. Em nome de Jesus, eu creio que Deus vai tirar o meu filho dessa situação. Vem o dardo, irmão, que é, isso é direto. Mas você está ali preparado com o escudo da fé. O cristão que tem o escudo da fé, minha irmã, ele olha para a situação toda enrolada. Ele consegue enxergar a mão de Deus ali. O cristão que tem o escudo da fé, ele olha para um casamento destruído. Ele consegue ver Deus agindo ali no meio. Ó. Tá entendendo? Tá entendendo o que Deus está falando com você hoje? Será que não está faltando o escudo da fé na tua vida?
onde que ao invés de você aceitar os dardos inflamados de Satanás, você está preparado com o escudo da fé bem na sua frente, onde vai bater ali os dardos de Satanás e cair para o chão. Não vai atravessar o escudo, não vai chegar até você. Há esperança, se a palavra de Deus está dizendo que há esperança para uma árvore que se for cortada, a raiz dela morrer e o tronco morrer ali no pó, Deus ainda diz que há esperança, que ao cheiro das águas vai brotar novamente. Minha irmã, se para uma árvore há esperança, e para você? Para a tua situação não tem mais jeito? Você vai mesmo entregar os pontos? Você vai mesmo dizer acabou, é o fim, chega, ponto final? É isso, minha irmã? Tem certeza que é isso? Não, minha irmã. A partir de hoje você vai começar a usar o escudo da fé. Você vai segurar ele aqui na sua frente, ó. A tua fé serve como um escudo na tua vida. O diabo pode até lançar o dardo, mas não vai te atingir. Não, diabo. Tem jeito sim, a porta vai abrir. Tem jeito sim para essa cirurgia. Tem jeito sim para essa cura. Tem jeito sim para esta porta que está travada. Porque Deus vai abrir. Isso é usar o escudo da fé. E tem muito cristão recebendo os dardos inflamados do maligno, mas não estão preparados com o escudo da fé. Minha irmã, a fé é essencial na vida do cristão. É essencial. Sabe, irmãos? Eu costumo olhar para mim. Para minha vida. Eu não sou melhor do que ninguém. Sou uma mulher pecadora, irmão. Vocês não têm noção. Sou uma mulher pecadora. Sou uma mulher que vira e mexe dos meus escorregões. Você está entendendo? Mas, irmãos, a minha fé me faz ultrapassar barreiras. Me faz. Irmãos, quando você tem o escudo da fé, presta atenção nisso aqui. Os dardos inflamados de Satanás, as setas do maligno, não consegue te atingir. Não consegue. Pode até vir. Os dardos inflamados pode até vir. As setas pode até vir. Os ataques virão. Isso é essencial na vida do cristão. Mas o escudo da fé, ô irmão, vai fazer uma grande diferença na sua vida. Porque as pessoas vão olhar pra você e vão dizer o seguinte: eu não entendo essa pessoa. Ó, tá passando por isso, marido doente, não sei o que doente, o filho não sei o que, o casamento não sei o que, desempregado, paga aluguel, e essa pessoa anda como se não estivesse vivendo nada. Sabe por quê, minha irmã? Você não anda pelo que você vê. Você não anda pelo que a circunstância te mostra. Você anda pela fé. E o cristão que caminha pela fé, minha irmã, ultrapassa barreiras. Salta obstáculos que ele nunca imaginou saltar. E com o cristão que vem os dardos, você precisa do escudo da fé. Você precisa do escudo da fé na sua vida. Coloca isso no seu coração nesta manhã. Coloca no seu coração. Vamos dizer início de tarde, meio-dia. E já é tarde, não é mais manhã. Já é tarde. Já estamos na segunda fase do dia. Você vai usar o escudo da fé daqui pra frente. Pra trás talvez você não usou. Você aceitou todos os dardos. Mas daqui pra frente, minha irmã, você vai colocar na sua frente o escudo da fé. Tá bom? Vai bater ali, ó, no escudo, vai cair. Pode vir os dardos que vier. Pode vir os pensamentos que vier. Eu estou apoiada em Jesus. Eu não caminho pelo que eu vejo. Eu caminho por fé. Você vai começar a enxergar o sobrenatural. Irmãos, eu não vejo impedimento em nada na minha vida. Não consigo ver. Irmãos, por mais, às vezes você tá ali pesquisando algo no Google. Você ouve tanta coisa, irmãos. Tanta coisa. Mas o que a gente não pode deixar? É aquilo que você lê. É aquilo que você vê as pessoas dizendo. É aquilo que algo chega até você e diz: olha, eu não acredito que o teu filho pode mudar. Olha, eu não acredito que você vai conseguir trabalhar naquela empresa. Irmãos, o escudo da fé tá aqui, ó. Vai bater e cair. Não vai te atingir. A partir de agora pra tarde. Metade do dia pra frente já. Atrás não volta mais. Você vai usar o escudo da fé. Aqui na frente, o escudo da fé. Tudo que vier vai bater nesse escudo e não vai te atingir. Em nome de Jesus, fecha os olhos. Eu quero orar por você. Lembrando os irmãos que às 18 horas estaremos aqui, se Deus permitir. Que Deus abençoe sua vida. Vai ter guerra, vai ter luta, vai ter levante, vai ter ataque daqui pra frente. Mas a vitória é tua, na autoridade do nome de Jesus, Senhor.
Coloco na tua mão a vida desta pessoa que está aí, que até agora, metade do dia, Deus, como que o diabo se irandou? Como que veio pensamentos ali que roubou a fé desta pessoa? Mas a partir desta palavra agora, ela não vai deixar de usar o escudo da fé. Porque com o escudo da fé na frente dela ali, não vai ter dardo que vai atingir, não vai ter seta do diabo que vai roubar a vitória dela, vai roubar a fé dela, vai roubar a bênção dela, não há setas do inimigo que vai fazer essa pessoa acreditar no que Satanás fala, mas ela vai viver por fé. Não, eu sei que vem dardos, vem luta, vem levante, mas eu tô olhando para Jesus, eu tô confiante em Jesus. Deus vai mudar o quadro, Deus vai mudar meu filho, Deus vai mudar meu casamento, Deus vai mudar a situação, Deus vai abrir porta. Este é o escudo que o cristão precisa usar, o escudo da fé. Nada pode te atingir, minha irmã, nada pode te atingir, meu irmão, porque você tem que estar preparado com esse escudo ali, ó, constantemente. Renova os teus servos, fortaleça, renova a fé, que através desta palavra, a fé dos teus servos venha a ser renovada, porque a palavra diz, Romanos, que a fé vem pelo ouvir a tua palavra, em nome de Jesus. Vai nos comentários, Pai, acata cada pedido de oração, vai quebrando todos os grilhões do inimigo contra esta vida, na autoridade do nome de Jesus. A vitória é sua, tá bom? A vitória é tua, não esquece do escudo da fé. É a principal arma do cristão. Fica na paz do Senhor. Se você perdeu o terceiro dia do próprio... Perdi, missionário, dormi. Pois é. Dá tempo de você assistir. Vá lá. Assista. Faça. Eu já vejo causas impossíveis sendo solucionadas. É profético isso aqui. Terceiro dia, vá assistir. Fica na paz do Senhor.